Benedita querida, lutadora incansável na batalha por um Brasil sonhado. E a vitória sempre adiada, mas um dia chegaremos lá, corajosa Benedita. Sua vida é muito bonita. É essa a palavra e a saudação pelo seu aniversário. Por tanta boniteza de vida, grande, grande abraço pela chegada do seu ano novo. É um ano novo. Portanto, felizes ano novo. Feliz, feliz aniversário. Feliz sempre e sempre, sempre. Querida Benedita. É Fernanda. Querida, lutadora incansável na batalha por um Brasil sonhado. E a vitória sempre adiada, mas um dia chegaremos lá, corajosa Benedita. Sua vida é muito bonita. É essa a palavra e a saudação pelo seu aniversário. Por tanta boniteza de vida, grande, grande abraço pela chegada do seu ano novo. É um ano novo. Portanto, felizes ano novo. Feliz, feliz aniversário. Feliz sempre e sempre, sempre. Querida Benedita. É Fernanda. Estamos ao vivo, mais uma vez, nesse dia muito especial. Eu sou Thiago Santana, presidente do PT aqui do Rio de Janeiro, e fui convidado hoje para estar compartilhando esse dia muito especial para todos nós, para a militância do PT, para o povo do Rio de Janeiro e do Brasil, que é o aniversário dessa grande companheira, guerreira, essa mulher muito especial para a cena política, especialmente para mim, né, que convivo com ela já há muito tempo, que é a nossa querida Benedita da Silva, está aqui conosco nesse dia em que vocês já acompanharam outras lives importantes, porque a Benedita faz aniversário, mas quem ganha o presente somos nós, de compartilhar com ela os momentos bons da vida. E nesse momento, onde infelizmente a gente não está podendo comemorar diante dessa situação trágica de pandemia no mundo, no nosso país, no Rio de Janeiro, a Benedita nos doa, no seu aniversário, um dia de comemorar, mas de refletir e de ajudar. Então, nessa live de comemoração de aniversário dela, mas que tem um papel muito importante de mobilizar a sociedade para ajudar o nosso povo. É uma live solidária, vocês têm acompanhado, nós vamos falar mais um pouco disso aqui, mas a gente vai também comemorar, porque é um dia especial de muitos amigos, familiares e das pessoas que gostam, que todo mundo gosta dessa grande pessoa que é a Benedita. Boa noite, minha liderança, minha querida companheira Benedita da Silva. Boa noite, Thiago. Boa noite, gente que está nos acompanhando aqui nesta live que traduz para nós um momento de sentimento, de gratidão a Deus. 79 anos não se faz todos os dias, né? Estamos juntos aqui para, junto com vocês, refletir não só esse momento difícil que nós estamos passando, mas o que podemos fazer juntos para melhorar. É isso, né? É um dia de muita emoção. A gente acompanhou aqui três lives muito importantes e agora, nessa última que acabou, nós tivemos a presença muito ilustre do nosso querido presidente Lula. Ele, que a gente estava tentando construir essa surpresa para a Benedita, mas está muito atarefado, mas não deixou de manifestar aqui, entrou por telefone e
compartilhou esse momento muito especial. E todo mundo conhece Benedita da Silva, né? Ela é cantada em prosa e verso, ela já foi enredo, ela vive nos nossos meios, sobretudo nós, né, o povo. Quem não tem uma figura como Benedita em casa? Mulher, mãe, avó, bisavó. Então a gente conhece muito a Benedita. Mas será que a gente conhece muito, a fundo, uma trajetória tão rica? Então a gente vai poder aqui também olhar um pouco dessa história de vida dessa mulher. Vamos acompanhar aí dos vídeos que a gente tem, não é isso? Tem um vídeo aí muito especial que fala da Benedita, mas isso vai ser depois, gente. Olha, vamos adaptando, gente, é ao vivo, eu não sou apresentador, estou aqui cumprindo um papel, mas antes desse vídeo nós temos uma outra manifestação aqui, que é muito especial também, que é um amigo da Benedita, um amigo querido de todo o Brasil, que é o nosso querido Neguinho da Beija-Flor. Beleza, beleza, beleza. E aí, Neguinho? Eu também, você sabe disso. Estamos aí, né? 79, Neguinho. Demora. Muito obrigado por tudo, por ser minha amiga, por fazer, por lutar por esse povo carioca, todo o Brasil inteiro. Muito obrigado, ai meu Deus do céu. Ah, eu que te agradeço, nossa amizade já vem de longe, né? Uma amizade muito firme. E é bom, né? A amizade é assim, a gente nem concorda com tudo, mas a gente tá junto sempre, um dando uma força pro outro. É, a gente vai levando, né, Neguinho? Eu sigo as orientações do que vai te mostra, né? Grande figura. Bené, sempre junto. Bené, apesar da infelicidade minha, mas ele não sabe que eu amo vocês. É, eu sei, ele também já sabe. Às vezes, enquanto a gente dá uns escorrega, né? Mas isso, a gente escorregou para levantar, pronto, vamos em frente, Neguinho, tudo bem. A gente sempre correu contigo, sempre chegou junto. E a gente vai chegar agora de novo. Opa! Estamos juntos de novo. Juntinho sempre. Isso, com certeza. Beijão da família aí, viu, Neguinho? Obrigada mesmo. Foi uma surpresa pra mim. Não tava sabendo que tu ia entrar nessa. Seu filhado de JR, meu filho. Outro grande. Outro dia lá em casa eu tava perguntando que é DJR, gente. É. Te ama. Te amamos, puxa vida. Madrinha querida, madrinha do coração. Te amo de paixão. Como eu e a minha família. Todos te amamos. Obrigado, Neguinho. Obrigado. Um abraço aí pra todo mundo, tá? A gente sabe que. Olha o Neguinho aí, gente! Obrigada, querido. Obrigada. Tchau. Beijo grande. Valeu, Neguinho, pela presença. Olha, nós já estamos começando. São muitas outras surpresas que a Benedita ainda não sabe. A gente
quer que ela se emocione, e agradecendo muito aqui o Neguinho, que é um companheiro de jornada, e tendo ele enquanto essa grande figura da cultura popular, a gente reafirma, temos que vacinar o nosso povo para salvar o nosso povo, para voltar com o nosso carnaval. Então valeu, Neguinho, mesmo, um abraço para você. E eu já estava falando antes que a gente conhece a Benedita, né? Tantas campanhas, tantos cargos e essa figura tão marcante na sociedade. Mas vamos olhar também um pouquinho num vídeo que tenta contar um pouco essa história. Não dá num vídeo só, tem que ser em muitos. Mas tem um vídeo muito especial aí para a gente ver de fato quem é essa mulher. Rodou aí. Essa mulher que ao nascer já se tornou vítima de um triplo preconceito: mulher, negra e favelada. Quem é essa mulher que, quando criança, vendia limão e amendoim na rua para ajudar a família em casa, que desceu e subiu muita ladeira no morro para entregar trouxa de roupa? Quem é essa mulher que, mesmo com todas as dificuldades da vida, nunca aceitou conselhos do tipo: isso é assim mesmo, sempre foi assim? Quem é essa mulher que, ainda adolescente, já alfabetizava jovens e adultos pelo método Paulo Freire e, mais tarde, mesmo com todas as dificuldades, concluiu seu curso superior em serviço social? Que, na luta por dignidade e combate ao racismo e exclusão social, logo se tornou uma das maiores lideranças populares do Rio de Janeiro. Importante dizer que ela não entrou para a política, ela foi empurrada para a política pela própria vida. Aqui eu sou a Benedita. Mas quando a Bené chega lá em Brasília, ela é a deputada. Mas quando eu abro a porta, eu sou a empregada do prédio. Sabe? Cadê a deputada? Onde é que ela está? Ninguém me viu, não sabe? Não conhece. Então essas coisas são coisas que me pegam num determinado momento da minha vida, que é dureza, porque eu tô aqui, eu tô sabendo como a polícia me trata, como é que ela chega na porta, ou como é que ela faz. Quem é essa mulher que, ao lado de um metalúrgico, ajudou a fundar o maior partido de esquerda da América Latina? Que, justamente por ser mulher, negra e favelada, quebrou todos os tabus na política. Foi a primeira mulher e negra a se tornar vereadora do Rio de Janeiro, foi deputada federal, deputada constituinte, primeira senadora negra na história da República, vice-governadora do Rio de Janeiro, governadora e ministra do Desenvolvimento Social no primeiro governo do presidente Lula. Quem é essa mulher cuja própria trajetória de vida ecoa com força nas reivindicações das mulheres, da população negra, das trabalhadoras domésticas, das comunidades quilombolas e na luta contra o racismo? Suas lutas e glórias, inclusive, foram contadas e cantadas pela escola de samba Caprichosos de Pilares, na Marquês de Sapucaí. Quem tem magia no pé, quem vem na força da fé, e a voz que veio de lá. Essa mulher que, em 1988, ao lado de inúmeras outras mulheres guerreiras, contribuiu para a realização da primeira Marcha Nacional das Mulheres Negras. Quem é essa mulher que, no Congresso Nacional, foi relatora da PEC das Domésticas, atuação que garantiu os direitos trabalhistas para mais de 7 milhões de trabalhadoras? Não é demagogia estar aqui. É algo da pele, do coração e das veias e da luta. Quem é? Quem é essa mulher? Quem é essa mulher que pensou os caminhos da liberdade ao lado de Nelson Mandela e buscou o diálogo com grandes lideranças nacionais e internacionais no combate ao racismo e à exclusão social? Quem é essa mulher que, por sua história de vida, foi homenageada pelo Museu da ONU em Nova York como uma das 20 personalidades em todo o mundo que lutaram e lutam contra o racismo? Quem é essa mulher que sai em defesa da presidenta golpeada pela Casa Grande? Em nome dos que ainda têm fome e sede de justiça, eu quero dizer não ao golpe! E luta para que se faça justiça ao melhor presidente que o país já teve. Quem é essa mulher que da sua luta faz? Marielle! Marielle!
de nós mulheres negras que há décadas e décadas vivíamos e falávamos de que queríamos criar uma sociedade diferente da qual nós pudéssemos nos orgulhar. Ela se chama Benedita da Silva, uma mulher que não teme a luta. É muita história, né, pessoal? E é muito orgulho. Respeito máximo, tá, Benedita? A gente não tem como não se emocionar. É um pedaço, né? Mas que retrata tantos momentos importantes de luta dessa mulher negra que representa todos nós. Então, respeito máximo, eu sei. Era uma pessoa muito emotiva, então... E é bom, né? Porque é muito transparente e é um momento para poder deixar a emoção rolar. Mas vamos com calma, porque tem muito o que se emocionar no dia de hoje, e nós só estamos começando. E eu vou chamar agora uma sequência aí de alguns vídeos de depoimentos de amigos que, infelizmente, nós não podemos estar juntos nesse momento por conta da pandemia, mas que não deixaram de manifestar aqui toda a sua, o seu carinho para a Benedita nessa data. Vamos ver aí, eu sei que vocês vão gostar, só tem potência nesses vídeos também. Manda ver aí. Dois, três, vai. Benedita, Benedita, eu quero parabenizar. Benedita, Benedita, eu quero parabenizar. Alô, Benedita da Silva, Sérgio Lourosa na parada, passando aqui pra te parabenizar, moro? E pra agradecer, né, cara? Agradecer a tudo que você fez pela nossa coletividade. Pô, brigadão mesmo, valeuzaço, moro? Hoje é Benes Day, como diriam os gringos, é Benes Day, o dia da BDE, valeuzão, Benedita da Silva, é nóis, valeuzão, Benedita, Benedita, eu quero parabenizar a mulher. Nossa querida companheira Benedita da Silva chega aos 79 anos e nós é que temos o presente de tê-la conosco. Uma das mulheres mais aguerridas na militância e na história do nosso partido. Benê, receba aqui o meu abraço virtual. Muita saúde, luz, proteção e que você continue essa inspiração e essa potência política que tanto fez e faz pelo Brasil que queremos e que merecemos. Feliz aniversário, Benê! Que teu novo ano seja um ano com muita saúde, com muita felicidade, com muitos encontros com a tua família que é tão querida e tão generosa, e que seja como tem sido todos os anos da tua vida, um ano de muita luta em defesa do nosso povo, das nossas mulheres, dos negros e de negras do nosso país, de um novo projeto de desenvolvimento nacional. Eu te gosto muito, é uma alegria muito grande andar nessa vida ao teu lado. Beijo, Benê. Parabéns. Benê, nesse dia tão especial, eu venho aqui também para te desejar tudo de melhor. Muita saúde, muito sossego, alegria, a proteção divina e que seu aniversário seja repleto de carinho. Beijo gigante, Benê. Benê, minha rainha, hoje é seu dia. Eu acho que já deveria estar em curso um documentário sobre a sua vida. Tem um poema assim que me lembra muito você. É preciso três coisas para atravessar: o barco, que é você, a carga, que é o sonho, o caminho, que é o aonde ir. Se você tiver um caminho, encontrará todos os seus caminhos. Eu acho que o seu caminho é a coragem. Salve Bené, viva Bené. Que parlamentar, que cidadã, que mulher. Te amo. Benê, que você possa comemorar muitos outros aniversários para colher os frutos de sua luta para o bem da humanidade. Benê, minha querida, primeiramente, parabéns pelos 79 anos. E quero te dizer que você é uma pessoa muito querida, muito importante para o Brasil. Te contar uma história curtinha. Eu tenho várias fotos de família,
fotos de família em que a sua campanha aparece. O meu sobrinho, meu afilhado, tem uma foto dele, que é uma da foto famosa dele, que ele guarda até hoje, que é ele com um ano e pouquinho, e todo ele se colou de adesivo da sua campanha para governador aqui no Rio. E essa foto, ela é muito famosa, porque ele está de fralda e cheio do seu adesivo, sabe? Com o seu nome, Benedita. E eu guardo essa foto com muito carinho. A sua campanha me emocionou muito e isso ficou sempre guardado comigo, sabe? Eu vi uma imagem de um rapaz descendo da favela, de short, sem camisa, com teu adesivo no peito. Ele estava vestido de Benedita. Aquilo eu nunca mais esqueci, Bené. Então eu desejo a você, nos seus 79 anos, muita saúde, porque nós vamos precisar ainda muito de você. Viu, minha querida? Deus te guarde. Um beijo. Quando o coro do tambor meus parabéns, gritou rufou na minha janela. Benedita querida, lutado. Bené, meus parabéns pelo seu aniversário hoje. Fique sabendo que você é muito querida, não só por ser a mulher do nosso amado Pitanga, mas pelo seu trabalho, sua luta e felicidade, tudo melhor para todos nós. Um beijo para você. É muita coisa, hein? Como é que tá esse coração aí? É muita emoção, viu, Thiago? A gente não tem ideia, né? Do quanto as pessoas prestam atenção na gente, né? Porque isso aí, a gente às vezes nem não tem ideia. Mas não adianta dizer para mim não me emocionar, porque eu me emociono mesmo. É muita gratidão. É muita gratidão, é muito legal. A gente, principalmente político, né? A gente passa a vida da gente sendo xingado por uma porção de gente. Gente que nem não conhece a sua história, nem sabe nada de você, nunca te viu na esquina. Aí você vai para uma campanha, as pessoas falam que você não fez nada, não faz nada. E quando você começa e você ouve, né, as pessoas falarem assim com tanto amor, com tanto carinho, é isso que aos 79 anos me faz prosseguir, né? Esse desejo que eu tenho de continuar respeitando, acreditando, defendendo, né, e honrando a confiança desse povo. E eu posso garantir que são demonstrações muito verdadeiras. Te acompanho aí já há algum tempo, a gente vê o quanto o carinho que as pessoas depositam. É isso, as pessoas até criam uma certa visão da classe política, mas quando te conhecem, quando estão com você, você respeita muito as opiniões e é muito generosa, então quebra facilmente e ganha essas pessoas. Então não é para qualquer uma juntar tanta gente legal de vários espectros políticos. E agora nós temos uma participação aqui de uma pessoa também muito importante para a cena política, para o nosso Rio de Janeiro, seu colega de trabalho. Queria chamar aqui o nosso grande deputado federal, Marcelo Freixo. Opa! Não está saindo o som. Problema técnico. Freixo, só um minutinho, pessoal, que a gente está resolvendo aqui, problema técnico, né? Nós temos que, estamos tentando se adaptar, então vamos resolver isso rapidinho para o Freixo poder participar aqui com a gente, e além dele vai ter outros amigos e amigas da Benedita, porque o dia pede. E lembrando para vocês, pessoal, que é uma live do aniversário da Benedita, o tempo não é um tempo de comemorações, de festa, como a gente gosta, a pandemia está aí, a gente é muito solidário às vítimas
infelizmente, agravado essa situação por conta desse desgoverno, então é hora de ajudar. Então, como eu falei, a Benedita compartilha o momento do aniversário dela, que ela podia estar em casa, sozinha, com a família, para a gente também chamar as pessoas à reflexão. Vamos ajudar. Então, você que queira ajudar, vai lá no site do PT Carioca, www.ptcarioca.org, para você poder fazer uma doação, para a gente reverter isso em ajuda de cestas básicas às famílias aqui do Rio de Janeiro. E lá também você encontra os locais onde a gente está recebendo alimentos e outras doações para poder ajudar o nosso povo. Vamos ajudar, o momento pede, o nosso povo precisa. Já temos aí a resolução do nosso probleminha técnico. É, ainda estamos aqui com um problema do áudio do Freixo. A gente vai chamar agora o quê? Mais... Vai chamar o VT. Vamos chamar aqui mais um dos vídeos aqui que conta um pouco a história da Benedita enquanto a gente resolve a questão técnica para ter o Freixo aqui com a gente. Vamos lá. No dia de hoje eu tomo posse como governadora do estado do Rio de Janeiro. Benedita da Silva, primeira mulher negra a ocupar o cargo. Eu sempre tratei as coisas com muita simplicidade. Eu nunca me empolguei com uma situação que eu considerava conjuntural de ordem política e pelas bênçãos de Deus. Eu tenho muito orgulho de ter a Benedita da Silva como nossa governadora, muito orgulho. Benedita, sou sua fã, estou com você. Ao chegar no Palácio, que primeiro estava vice-governadora, depois fui para governadora, eu já cheguei com um amadurecimento desses espaços, desse lugar de fala, né, que ainda não era o nosso lugar de fala, né, historicamente, mas que eu tinha na história, né, outros negros e outras negras que enfrentaram esse momento que eu digo que é você ter um lugar de fala de onde os seus nunca tiveram. Se hoje estou aqui é porque existiu uma força, uma consciência nos favelados. Se organizaram, acreditaram, votaram num projeto que eu represento. Então, se cada um souber a força que tem, não só a sua força eleitoral, a sua força e capacidade de mudança, eu tenho absoluta certeza que serão incontáveis as Beneditas da Silva da vida. Sabia também do meu dever, sabia que eu estava sendo observada, sabia que eu estava sendo analisada e tudo mais. E qual é a minha responsabilidade? É dizer que negro pode. Negro sabe. Negro tem condições. O que nós precisamos é das oportunidades. Pedacinho da história dessa mulher guerreira, e agora sim a gente vai poder ouvir o nosso companheiro Freixo. Já está aqui conosco com o som tudo ligado. Vamos lá, pessoal. Está dando para ouvir agora, Thiago? Não. Alô, tá tudo bem, ele está perguntando. Fala com ele. Fala que... Pode começar contigo, Benedito. Ah, eu entendi ele perguntar. Eu entendi, desculpe, Freixo, eu entendi você perguntar o Thiago, eu disse assim, ele está perguntando, Thiago, se está tudo bem. Ai, Freixo, que legal. E aí? Sei só de novo. Tudo bem, meu Maia?
Ele tá com problema aí também. É o Freixo que deve estar com problema, dá. Tá com probleminha. Não tá passando o som dele, né? Freixo, não estamos te ouvindo. Tá bom? Volta pro Thiago e fala isso. Voltou, ao vivo. Olha, ao vivo é assim, né, gente? Eu não vou fazer aquela fala clichê de auditório, porque não cabe, mas a gente tem que se adaptar a esses momentos. Mas a gente vai tentar ainda aqui resolver esse problema técnico para ouvir o Freixo, que é esse grande parlamentar, essa grande figura e muito amigo da Benedita, merece estar aqui com a gente. O que, que a gente pode... Já tem mais alguém engatilhado aí ao vivo, né? Estou passando ali, né? Então, nós vamos ter aqui mais uma pessoa que vai dar um parabéns aqui para a Benedita compartilhar esse momento com a gente. Pode falar com ele. Rodrigo Maia. Agora eu estou ouvindo. Tudo bem? Pô, me convidaram aqui para te dar um abraço, fiquei super feliz. Super emocionado pelo que você representa para a gente hoje, pelo que você representou a vida inteira no nosso estado, na nossa cidade, o que você representa para a gente na Câmara, o que você me ajudou como presidente. Então, fiquei muito feliz de ter sido convidado, te dando aqui um abraço, um beijo. E da minha admiração, você fez uma campanha ano passado maravilhosa. Só não votei você, que eu tive que votar no Eduardo Paes. Mas a campanha foi de mexer com os cariocas, não foi, né, Rodrigo? Rodrigo. Passando aqui para te dar um beijão, parabéns. Olha, obrigado por você. 28 anos de vida, que a gente continue trabalhando aí pelo nosso estado. Isso. Nossa cidade, que precisa muito do teu trabalho, né, do teu talento. E do seu também. Do seu carinho pela nossa população mais carente. Obrigada, Rodrigo. Obrigada mesmo de coração. E dizer para você que 79 anos eu posso dizer que te vi criança, tá? Te vi criança. Parabéns. Obrigada, querido. Um grande abraço para você. Abraço grande mesmo. Muito obrigada. É isso, ó. Mais um depoimento aqui importante, né? Deputado Rodrigo Maia, companheiro da nossa deputada do Rio de Janeiro, Benedita, Rodrigo aqui do Rio também. A gente já poderia falar, ó, né? Rola por aí. Eu não sei se a gente vai conseguir construir a frente ampla, mas Benedita consegue, né? Ela vai para lá, vem para cá, sempre muito firme com seus compromissos e sempre dialogando com todo mundo. Isso é muito importante para a nossa sociedade e para a política. Então, agradecendo aí ao deputado Rodrigo Maia, ainda estamos tentando aqui o deputado Freixo para poder falar. E a gente tem também, ainda nesses depoimentos muito importantes, uma outra pessoa aqui que vai dar um recado aqui e demonstrando essa amplitude que essa Benedita tem, já internacional, né? Mas vamos ver aí, roda aí. Eu quero dar os parabéns para minha querida companheira Benedita da Silva, a Bené. Bené Guerreira, tenho muita admiração por você, pelo símbolo que você é da presença das mulheres, negros e negras na política, da favela na política. Bené, estamos muito juntos nessa caminhada. Você é a maior prova de que os sonhos nunca envelhecem. Forte abraço e parabéns. Alô, Benedita, feliz aniversário para você, nessa data querida. Comemora o teu aniversário aí com tanto Tango, meu amigo. Valeu, fica com Deus. Meus parabéns para minha querida Benedita da Silva. Bené, olha, eu tenho um carinho todo especial por você, tanto eu como a Rejane, a minha família, e fico feliz aqui por toda essa sua vitalidade, toda essa sua força. Muitas bênçãos de Deus. Parabéns. Benedita da Silva, nossa, felicidades, muita saúde, prosperidade. Na verdade, você é um presente para todos nós, para todas nós. E que Deus possa te iluminar cada vez mais, te potencializar cada vez mais, para que você continue sendo essa referência, essa mulher extraordinária que sempre
se mostrou. Parabéns, parabéns. Tem pessoas encantadas. Pessoas como Benedita da Silva. Acham que na hora de registrar o seu nome, houve um pequeno erro de grafia. Não é Benedita não, moço. É Benediva. É Benediva da Silva. Esta mulher que inspira todas nós. Essa mulher que carrega a coragem, a emoção, a delícia de ser brasileira. Benediva da Silva. Mas que bom compartilhar e homenagear a sua vida, que é a vida que traz tantas, tantas brasileiras, que traz tantas, tantas histórias e que traz a coerência, a dignidade, a honradez de quem nasceu, Benediva. Parabéns. Alô, Bené. Passando para te mandar um beijão. Feliz aniversário. Para desejar para você sempre muita saúde e muitas vitórias, nossa grande guerreira Benedita. Um grande beijo, tudo de bom para você nessa data tão importante para todos nós. Felicidades, Bené. Feliz pelo seu dia, tudo de bom, muita paz, muita alegria e continue essa mulher guerreira que você é. Feliz aniversário, querida. Flores para o seu dia, flores. Flores para o seu dia, viu? Que alegria, continue muito. Parabéns. Felicidade. Feliz aniversário para você. Muito obrigada. Gente, que emoção. É muita emoção, hein? Mas é muita gente, são muitos depoimentos e é muito carinho. Então a gente fica muito feliz em ver como essa mulher é tão querida e tão amada. Merece sim todo esse carinho das pessoas. E vamos dar sequência que ainda tem muita gente. Queria chamar aqui de novo o Freixo. Freixo. Freixo, chega aí, Freixo. Será? Agora eu acho que vai, hein, Freixo? Eu tô te ouvindo. Olha, eu já tô achando que eu vou te dar parabéns pelo ano que vem já. Porque tá demorando tanto pra eu conseguir falar. Ah, mas agora não, agora eu tô te ouvindo. Ai, que bom, Bené, ó. Um beijo imenso. Você sabe que eu moro aqui no Leme. E sempre que eu olho aqui pro Chapéu Mangueira, sempre que eu encontro com a garotada do Chapéu Mangueira, que é sempre, quase todo dia, é inevitável pensar, enfim, dimensionar a sua história no Rio de Janeiro, que tem aqui como um lugar tão sagrado, tão importante, né? Isso não é qualquer coisa, né, Bené? Você tem uma história muito bonita, muito positiva. O Rio de Janeiro te deve muito. E todos nós... Todos nós temos em você uma referência muito grande. Eu acho que essa data, o aniversário, eu gosto muito de aniversário. Tem gente que não gosta, né? Eu gosto muito de aniversário. O aniversário também é uma data singular. Eu é uma também data que é sua, né? E a gente olha para você e te agradece por tudo que você fez por tanta gente. A força que você tem dentro da sua família, isso não é qualquer coisa. A força que você tem numa comunidade inteira. A força religiosa que você tem nesse povo. A força que você traz na luta contra o racismo, na luta contra a desigualdade, tudo que você já passou, você nunca deixou de olhar no olho das pessoas, você nunca deixou de ser uma pessoa simples. Você está chegando, você já é jovem há muito tempo, né? Mas você passa, mas é tão bom te encontrar, né? Todo mundo fala isso, é bom te encontrar, né? Então você com esse sorriso que muitas vezes não cabe no rosto, e a política não desfez as coisas mais bonitas que você tem. A política, às vezes, é muito dura, e você sabe disso melhor do que todos nós aqui. A política, às vezes, é muito ingrata, né? Às vezes, ela machuca, mas ela não conseguiu tirar de você as coisas mais bonitas que a vida te deu. Então, um abraço imenso. Eu vou continuar te cobrando uma feijoada, porque aniversário sem feijoada da Benedita não vale. Então, a gente tem um carinho muito grande, Bené. Espero que a gente possa, em breve, estar se abraçando novamente e caminhando mais junto do que nunca. Tenho certeza que isso vai acontecer. E essa tormenta que a gente está vivendo, seja pela pandemia, seja pelo pandemônio, né, que está na presidência, isso vai passar. Isso tudo é menor do que o que a gente já fez, o que a gente faz, o que a gente aprendeu com você. Mando um beijo grande para a ponta direita, né? Todo mundo, muita gente não sabe, mas o meu ponta direita muito habilidoso, sei que
também de você. Manda um beijo grande para ele, um beijo para sua família. Parabéns, parabéns por tudo que você nos oferta nesse momento. Parabéns pela sua vida, que nunca foi uma vida só sua. Obrigado. Muito obrigada, Freire. Obrigada, obrigada. Coração, obrigada. Beijo grande. Um beijo. Conseguimos, saiu, né? Agora conseguimos, conseguiu, né? Vitória! E foi importante, porque é isso, o Freixo mostrou e falou um pouco dessa relação política e pessoal que a gente tem com a Benedita, tem, que ela tem com o nosso povo, que tem com o nosso Rio de Janeiro. Então a gente ainda vai ter aqui uma turma boa para passar aqui, para dar os parabéns, lembrando para vocês, não esqueçam de poder ajudar nesse momento que o nosso povo tanto precisa. Né não, Bené? O povo está precisando mesmo de ajuda nesse momento da pandemia. Né? A fome voltou, mas é a realidade. E nós estamos com a campanha solidária. Vamos colocar comida na mesa do povo. Né? O povo precisa desse momento. Independente, gente, de religião, independente do seu partido político, esse momento é o momento em que temos que dar as mãos e ajudar aquelas pessoas que nada têm, por tudo que nós temos, por tudo. Eu hoje disse uma coisa mais cedo e vou repetir agora. Se você gosta de mim, entra conosco nessa campanha, mas entra mesmo com coração, de alma. Mas se você não gosta de mim, entra a si mesmo, porque não sou eu que estou precisando. Deve ser alguém bem ao seu lado, ao lado da sua casa, do seu trabalho, quando você passa para um passeio. São para essas pessoas que nós estamos dedicando este aniversário, essa solidariedade, e pedimos para você vir com a gente. É isso, gente, vamos ajudar. A Benedita falou aqui, você que não gosta de mim, quem são consciência? Quem nessa terra pode não gostar dessa mulher? Mesmo quem tem divergência com ela, respeita muito, e não tem como, né, gente? Não gostar da Benedita. E a gente tem aqui um depoimento de alguém que a gente sabe que gosta muito e que ela gosta muito também e não deixou de passar aqui para dar um recadinho. Solta aí para a gente ver quem é. Opa! Devagar, devagarinho. Da levada do Martinho, que é meu amigo. Martinho da Vila Isabel, que maravilha. Vou cantar uma música do Pis agora, Norma. Mas você pode dizer? Pode, como é que não? Olha só. Parabéns pra você. Tá querida. Muita felicidade, muitos anos de vida, muita alegria, muita festa, muito amor, muita música na vida. Ah, boas notícias também. Boas notícias, precisamos também, né? Precisamos, tá difícil de achar boa notícia, né? E muito difícil, mas a gente vai conseguir, viu, Martinho? Não, vai conseguir. Vem coisa boa por aí, pode ter certeza. Ah, com certeza. Com certeza. Maravilha. Feliz aniversa com você, por todo mundo, pelo teu pessoal, pelas coisas todas, pela Neilda. Ai, e cuida, né? Nossa irmã. É, nossa mania. Ai, que bom, Martinho. Já estou com saudade de você também, hein, Martinho? Eu também, faz tempo que a gente não se vê tete a tete. Pois é. Mas agora só dá para se ver assim, porque se a gente se encontra também. Eu ainda nem tomei a segunda dose da vacina. Eu não tenho fé de máscara. Pois é. Um cara me chamou, Martinho, você é um cara mascarado. Eu falei, realmente, acertou. Problema de máscara. Tá certo. Você é demais. Demais. Obrigada, viu, Martinho? Muito obrigada. Você é grande, amigão. A gente te ama de montão. Muito, muito, muito. Felicidade, muito amor da vida, muito tudo.
e um abraço do Pitanga. Tá bom, querido. Tá. Pitanga é uma fruta boa. É, tem sido, né? Vamos segurando essa aí. Grande abraço. Abraço grande pra você também, querido. Abraço grande. Tá, felicidade. Grande Martinho da Vila, né? Uma grande figura, amigo da Bené, amigo do Pitanga e amigo do nosso Brasil, né? E aí, Bené, emoção em ver o Martinho? Ah, muita gente legal, muita gente boa, né? Muita gente que luta por esse país, muita gente com muita consciência do que está acontecendo agora e muita gente que está abraçando, né, essa nossa campanha de solidariedade. A campanha é de todo mundo, sabe? Todo mundo pode entrar nessa campanha, principalmente os amigos e amigas, né? Vamos, depois a gente, passado tudo isso, essa pandemia, quem sabe a gente volta àquela velha feijoada. E aí sim, a gente vai comemorar, se Deus quiser. É, nós temos que ser perseverantes, né, gente? Então, assim, Bené tomou a primeira dose, Martinho tá aí também, certamente, eu acho que já foi. Se não tomou a segunda, já tomou a primeira, pelo menos. Mas o nosso povo tem que tomar vacina. Então, é muito importante que a gente defenda a vacina e que todo mundo se vacine, né? É, não tem essa de virar jacaré aqui, não. É para dar saúde, é bom para o nosso povo, a gente tem que batalhar muito por isso. Vamos dar sequência aqui, né? Tem mais gente aqui que vai dar um alô para Bené nesse dia muito especial. Solta aí quem é o próximo. Alô? Gente, eu tô aqui procurando. Oh, meu querido! Que maravilha! Olha, esse nosso som agora vai pegar mesmo, hein? Que maravilha, hein? Benedito, eu queria estar fazendo a serenata pra você aí agora. Ah. Né? Aí, bem do seu ladinho. Mas infelizmente, com essa pandemia, a gente não pode, mas a gente queria te dizer como é grande o nosso amor por você. Filha, obrigada, meu querido. Beijo grande, a gente te ama. Beijo. Obrigada.
grande Fabiano, o nosso trompetista, né, passando aqui, ele que ficou conhecido, além de ser um artista, né, mas foi muito presente nas lutas em defesa do Lula, né, tocando ali, entrando na emissora, aquela emissora lá que costuma falar mal do PT, do Lula, e ele sempre defendendo a democracia, não podia faltar aqui. Então, um abraço aí, Fabiano, muito legal e parabéns. E vamos dar sequência porque tá no auge, tá top. Nós temos aqui mais uma presença muito importante. Essa realmente vai mexer ali com o coração da nossa querida Benedita. A gente já tá mexendo. Para dar um alô aqui nesse seu aniversário solidário de 79 anos. Soltou aí? E Camila! Que linda! Oi, que linda! Essa celebração é tão merecida. Merecida, minha filha. Você falando da sua mãe, você falando do amor. Você é o amor. Você é o amor. Que maravilha. Lembrando, gente, eu tenho a sorte que eu fiquei amiga de você muito antes de você ser mulher do meu pai, né? Muito antes de vocês se casarem, de namorarem, a gente se encontrou. Fechado. A gente se encontrou numa afinação do projeto de país. Isso. De projeto de construção de um país democrático. Isso, Camila. De um país focado na generosidade, não na diferença. Respeitando as diferenças, né? E aí eu tive a sorte depois de ter a família. Pois é. Eu também. A família linda que você me deu. Eu já tinha, minha família era pequenininha. Mas a minha família cresceu muito. Eu não consigo não me emocionar, porque eu sou tão grata a você. Hoje eu sou grata pelo que você representa para nós mulheres. Estou falando pensando como mulher no mundo. Mas eu sou tão grata pelo que é pelas nossas conversas. Por saber que eu posso contar com você. Em todos os momentos. Ai, que linda. Família, a gente sabe que família é uma força de emoção. Então, toda a minha gratidão a tudo que você faz pela minha mãe. Agora, hoje, na convivência, no dia a dia, com as minhas sobrinhas, com meu irmão, amando do jeito. Olha, gente, eu vou ter que dividir uma coisa que aconteceu agora, duas semanas atrás. A gente estava com muita essa coisa, né? Por causa da pandemia, muita preocupação, muito tensa né, da gente, como é que a gente se encontra, né? E aí fomos lá, a reunião da família pequenininha, não aquele familhão que a gente está acostumado. E aí chegou uma hora que estavam as mulheres da casa na mesa. Estavam falando das suas histórias de amor. E aí a Bruna chegou para você e falou assim: e você, vó? Como é que está o seu coração? Eu amei o que você falou. Você assim, presentificou o amor. O amor primeiro a você, como mulher. Você falou muito do amor, da mulher que você escolheu ao longo da sua história e desse encontro que você tem com o meu pai. Desse encontro de amor, desse encontro de escuta, desse encontro de permanente vigília um do outro. Esse encontro de projeto de vida verdadeiro, perene, com seus sobressaltos, claro. E eu testemunho isso. Mas só que você falando, eu testemunho isso na vida, tudo bem. Mas ver você falando, naquela mesa, de boca cheia. Assim, eu pensei que muda, não consegui falar mais nada. Mas a minha alegria de saber que tudo isso está vivo entre vocês, entre nós, é um privilégio, uma honra. Eu, mais uma vez, Pené, muito obrigada. Eu falo muito obrigada como cidadã, eu falo muito obrigada como carioca, eu falo muito obrigada como filha, eu falo muito obrigada como mãe de seus netos, muito obrigada pela irmã no céu que eu recebi. É uma gratidão com todas as palavras, assim, em alto. Alta vibração. E obrigada por também estar agora acreditando no projeto do país, que eu também estou com você. Ah, que maravilha. Nova etapa de vida, está numa nova etapa de clamar pela vida, de clamar pela democracia. E você é incansável.
79 anos, gente. 79 anos legislando e lutando assim, ó, sem medo de ser feliz. É admirável, Bené. Muito obrigada. Mais uma vez, muito obrigada. Estou dando para te agarrar, mas fica esse encerrado aqui, ó. Tá? Maravilha. Te amo, Camila. Muito, eu te muito, amo. Muito, muito. Amo. É linda, né, gente? Cadê o corretor? Vem aqui falar com a Bené. Vai matar de fazer isso. Ela gravou um vídeo, ela gravou um negócio. Antônia? Vem aqui dar beijo na avó Dico. Minha neta linda! Ai, meu Deus do céu! Feliz aniversário! Obrigada, minha netinha linda, maravilhosa! Te amo! Eu te amo! Vai ter muita gente ainda querendo falar com você. Tem uma porção. Agora eu já aprendi a fazer pizza, tá? A próxima vai ser pizza. Nossa, a gente tá agora com a farinha do pão, mas você já me passou, mano. Aqueles pães que eu vou na sua casa, eu tô até com vergonha. Não vai fazer mais nada, não. Mentira, a gente troca. Tá bom, é verdade. Te amo. O que, que eu tenho que fazer? Vocês me tiram ou que sai? Eu não sei, hein? Não, não, a gente... Eles tiram, eles falaram aqui, a gente tira. Eu não saio. Você não me tira, eu não saio. Ah, pode tirar, Camila, que você não tira. É, a minha coisa escrita aqui, diretor, obrigado por participar. Não é querendo me dar um toque, que é pra apertar alguma coisa aqui? Acho que é, né? Eu não sei. Eu acho que eu vou sair, Bené. Tá bom, eu Camila. Eu tava dizendo, até logo. Até logo. Tá bom, entendi. Entendeu? Ai, demais, gente. Eu me divirto com Camila, gente. Muito bom, né, Camila? Podia ficar, né? Mas como a gente também tem muitos outros... amigos e amigas que vão passar aqui para dar um alô para Benedita, mas esse foi muito especial, Camila, Antônia ali. Benedita é minha neta. Muito carinho por essa família que também é muito presente e gosta muito da Benedita. E a gente vai dar sequência ainda aqui em muitos amigos que deram um jeito de dar um recado. Então vamos ouvir aqui mais uma turma muito especial que está dando um alô. Roda aí. Quando o coro do tambor gritou, rufou na minha janela, inquieto, inquieto, para anunciar em Nagô que Xangô resgatou Mandela. Em Soweto, em Soweto, Iansã riscou no céu um raio trovoada pra avisar na ferraria de Ogum. Se iluminou Oxum. Benedita, minha amada, venho aqui lhe desejar muitos anos de vida com saúde. Que você seja cada dia mais feliz, uma mulher realizada. É aquilo que a gente deseja para você. Que nesse dia de hoje, nos seus 79 anos de primaveras, de luas, que você tenha muito o que comemorar, o que celebrar na sua vida, ao lado daqueles que você ama. Receba nosso abraço de bom coração. Fique com Deus. Parabéns. Salve, Benedita! Bené, querida, o PT está em festa com o seu aniversário, mais um ano de vida, com essa saúde e essa potência toda que causa tanta admiração, tua postura que inspira tantos brasileiros e brasileiras. Foi um prazer estar ao seu lado na campanha do ano passado no Rio. Você entusiasmou a cidade. Eu espero que você continue muito próxima de todos nós, que você faz muita diferença. Você nos transmite muita energia, nos dá muita força, um exemplo de trajetória impecável. Você é muito querida por todos nós. Beijo grande, Bené. Muita, muita vida, muita saúde, muita felicidade para você. Para você e para toda a sua família. Beijo grande. Ei, Bené, nossa querida companheira, guerreira,
Parabéns pelos 79 anos de vida, de luta, de resistência. É um orgulho caminhar com você no Partido dos Trabalhadores e das Trabalhadoras, nessa sua luta infindável pelo direito das mulheres, da população negra, do povo brasileiro. Grande força para você, Bené, para continuar na luta e continuar nos conduzindo nela. Um abraço grande, parabéns, felicidades. Alô, Bené! Olha, um grande abraço, tá? É uma honra, um prazer, viu? Poder contar aí com seu carinho, sua amizade. Desejo a você muitos e muitos anos de vida e saúde, tá certo? Que Deus lhe fortaleça aí nessa luta. Primeira senadora negra do Brasil. Viva Benedita da Silva. Felicidades. Querida Benedita da Silva, minha colega no Senado Federal, tivemos tantas batalhas juntos e é tão bom saber que você é tão mais moça do que eu. Bom, eu farei 80 anos em 21 de junho de próximo, e você ainda tem bastante até fazer 80 anos, mas que bom que a gente pode continuar com boa saúde, mesmo em meio a essa pandemia, batalhando por nossos ideais de um Brasil melhor, mais justo, com muita solidariedade, muito amor e carinho. E eu quero aqui lhe mandar os parabéns, muitas felicidades pelos seus 79 anos e que continue por muitas décadas ainda batalhando para que tenhamos um Brasil fraterno e, sobretudo, sem quaisquer tipos de discriminação contra a população negra, as mulheres negras, que possa a sua batalha em favor das mulheres ser cada vez mais dignificada. Você é uma excelente representante do povo brasileiro e do Rio de Janeiro. Parabéns, um grande beijo para você. É muita gente, hein? É muita gente, hein? Então segura o coração, porque mostra o carinho que todo mundo tem, né? E eu fico aqui vendo, pessoal, além dos familiares, além dos amigos da política, dos companheiros, da cena artística, eu vejo agora o Suplicy, a Margarete, o próprio trompetista, e eu vou contar aqui um caos, vamos dizer assim, sabe? A Benedita, além de ser essa pessoa extremamente competente no que faz, na cena política, dentro de casa, na vida, quem conhece sabe que também, se ela não fosse cantora, a gente estaria hoje lá conhecendo a Benedita onde? Nas lojas de disco, porque ela canta, né? E canta bem. Ela vai dizer que não, né? Mas eu não vou pedir para cantar aqui, não. Se ela quiser, ela pode dar uma palhinha, mas ela canta. Quem conhece sabe que ela canta e encanta, né? Então, vocês sabem que essa mulher tem muitas tarefas e muitas capacidades. Então, a Benedita nos encanta plenamente. Mas ela não vai cantar, não, porque hoje ela canta só espontaneamente. Ela, pressionada, ela não faz. Ela não faz nada pressionada, na verdade, né? Nessa vida, ela aprendeu isso, né? Não é não, Bené? Ele entendeu bem, porque eu não vou cantar. Até porque vocês imaginam quem desfilou por aqui, né, gente? Pelo amor de Deus, olha. Essa gente tudo fera, reconhecida nacional e internacionalmente. Você acha que eu vou pagar um vexame no dia do meu aniversário? Nem um hino eu quero cantar aqui, porque temos também louvores fantásticos, extraordinários. Gente que louva, que é uma coisa tremenda. Eu não vou passar esse vexame. Vocês sabem que eu gosto de cantar. Isso eu gosto mesmo. Porque eu aprendi que tudo que tem fôlego, louve a Deus. Louve por tudo que Ele fez, que Ele faz, e principalmente hoje, né? 79 anos de idade. Mas isso é coisa muito particular, entende? Lá no aconchego do lar, quando todos já estão dormindo, aí eu fico na minha meditação, aí eu solto a voz.
Mas a gente ainda vai ter uma oportunidade. Quem sabe numa próxima live, a live que vai ser de comemoração da gente tirar Bolsonaro, poder, ela vai cantar. Essa live vai ser especial. Mas eu queria aqui compartilhar também todo o carinho das pessoas que estão nos acompanhando nas nossas redes, né? Então são muitos comentários positivos e as pessoas mandando energias positivas. Tem gente que fica animado, não acredita, e é para não acreditar mesmo, né, gente? 79 anos, teve um até que botou, eu tô com 50, parecemos irmãos gêmeos. Ela tá muito melhor do que a gente. É uma alegria de ver o Haddad aqui, a Gleisi, essas figuras nacionais muito importantes e amigos de primeira hora da nossa aniversariante do dia de hoje. Ó, parabéns, Benedita, mulher guerreira, só temos a agradecer. E a luta e a garra que ela tem. E ela tem muita luta e muita garra que ela se doa. Ó, que saudade das feijoadas. Essas feijoadas, elas foram boas. E tá até aqui o né, porque as pessoas não sabem, mas o aniversariante está aqui, que é o Benilton, que era... Ele que nasceu em Dubai. A feijoada era dele, né? A gente entrava ali de meio que penetra. Acho que um dia a gente pode até pensar nisso, hein? Começar a fazer umas lives contando um pouco da história da Benedita. Não cabe aqui. Mas fala um pouco dessa feijoada, Bené. Olha, gente, essa feijoada tem uma história. Vou contar bem rápido. Mamãe, todo 13 de maio, ela reunia a família, a minha bisavó, a avó, todo mundo. E eu aprendi a história, essa história da escravidão, algumas coisas que o livro didático não conta sobre o Brasil. Eu descobri que o Brasil não estava perdido para ninguém achar, entendeu? Quando eles começaram a falar de onde eles vieram, como eles chegavam. E todo 13 de maio, que era o ano da chamada abolição, fazia-se uma feijoada lá em casa, enorme, e a gente, era aquela festa, e eles dançavam e falavam a língua do país deles e tudo. Era uma coisa mesmo incrível, né? Uma festa linda, maravilhosa. E uma das músicas que eu ouvia sempre é Acorda Negro, Cativeiro Já Acabou. Eles começavam assim, aí era maculelê, tudo isso lá em casa. Tudo bem. Minha mãe faleceu, né? Aí não teve mais nada disso lá em casa, porque a minha família é muito matriarcal, a mulherada é que lidera tudo. Aí deixamos isso para lá. Aí eu muito radicalizada com essas coisas de 13 de maio também, eu fui crescendo, né, nesse processo, mas ao mesmo tempo eu fiquei assim, não, esse negócio aí era quando minha mãe estava viva, agora ela não está mais, eu vou largar isso para lá. Aí o que acontece com Benedita da Silva? Ela tem um neto que nasce no dia 13 de maio, é o Benilton. Aí eu falei assim, meu Deus, esse menino nasceu no dia 13 de maio. Aí nós falamos assim, como é que a gente pode festejar o aniversário desse menino? Aí pensamos, não, vamos começar a retomar a feijoada do 13 de maio, porque agora a gente tem aqui alguém que nasceu no 13 de maio. Aí nós retomamos essa feijoada. Bom, aí o Benilton fez 30 anos, casou, tem filho. Aí eu falei, agora fica por conta dele, acabou a feijoada. É por isso que hoje a gente faz uma feijoada, mas de vez em quando, para meia dúzia de pessoas, mas para 2.000 agora eu não faço mais. Eu não tenho nem mais braço para carregar aqueles panelões, porque eu faço a feijoada. As pessoas não acreditam que sou eu que faço, mas eu faço feijoada. Mas quando é assim para 10, 15, para minha bancada, né, para alguns amigos e amigas, eu vou pagando aos poucos. Então, que olha, entra aí numa lista, faz, que a gente vai, cada ano, os anos que Deus for me dando, eu vou separando 10, 20 e vou fazendo essa feijoada. Se for assim, é bom, né? A gente estica a idade e vamos chegar lá. Muito bom. Isso a gente já tem que colocar na programação pós-pandemia e vacinação para todo mundo. Feijoada, né? Acho que a gente vai merecer a Benedita fazer uma feijoada de novo para todo mundo. Eu já comi várias. Agradecer o Benilton aqui, que é o aniversariante. Paulista, filha de mineiro, adoro
adoro uma feijoada bem feita, é lógico. E essa é muito bem feita, hein? E é com carinho, com dedicação e com muito sabor. Vamos dar sequência aqui nos parabéns. Vamos lá, o que, que nós temos ainda aí de convidados e convidadas? Querida Bené, nesse teu aniversário, nós só temos a te agradecer por toda uma história de luta, luta contra as injustiças, luta contra as desigualdades. Só temos a te agradecer por partilhar conosco toda a sua energia, a sua força, a sua luz e a sua alegria. Na verdade, você é o nosso presente. Nós te amamos. Feliz aniversário. Bené, minha querida, feliz aniversário antes de mais nada. Quero te dizer que eu estou aqui amarrotado, confinado, senão estaria aí para te dar um abraço. Você é uma guerreira, uma referência muito grande para todos nós, uma pessoa que desperta a maior admiração nos outros. É por isso que eu te adoro muito, há muito tempo, e vou continuar te adorando sempre. Tudo de bom, meu amor. Benedita, companheira, continue sendo esta mulher aguerrida, lutadora, exemplo de combativa mulher na luta pela justiça. Um grande abraço, que sejas feliz. Benedita coloca a luz em todos os cargos que ela exerce. Por isso, ela tem essa luminosidade e respeito. E nesse dia 26, comemora-se o aniversário de Bené, Benedita da Silva. Parabéns, Bené! As lutas infinitas do povo, heroína dos sonhos do mundo novo, do riso resistente, do compromisso com a tua gente, garra de quem ama, luta e acredita, vida longa, vida bela, bendita, Benedita! Feliz aniversário, Bené! Oi, Bené, chegando também para celebrar teu aniversário, nessa data que te trouxe ao mundo, esse mundo contraditório, mas que você superou mesmo a dor com amor. Esse universo que nesses últimos 30 anos cruzou os nossos caminhos com tanta regularidade, com tanta frequência, porque nós fazemos parte desse elenco complexo de mulheres e homens dessa esquerda brasileira e que nós sabemos celebrar juntas, sofremos juntas também e nos damos as mãos para seguir em frente. Sabe, quando eu passo naqueles corredores ali da Câmara ou do Senado, daquelas mulheres naquela galeria de fotos, e vejo você ali, a única mulher preta em determinado momento histórico, e penso assim com brutal sentimento de brasilidade, de reparação, e digo, tiveram que engolir e aprender a respeitar. Eu sinto isso, falo isso, e sinceramente é muito forte. E eu digo, Bené, nesses anos todos nós amadurecemos, eu cada vez tenho mais afeto, mais admiração e mais respeito por você. E você tem duas características de tantas qualidades que você tem, que você nunca pode perder, que é a ligação com o seu povo e essa cabeça erguida. Um beijo grande, um beijo no teu coração, fique sempre bem, muita saúde, muito amor, muita felicidade e que a gente possa se abraçar em brevíssimo tempo, porque nós vamos passar por tudo isso. Beijo, querido. Parabéns. Parabéns. Obrigado, Jandira! Pessoal, é muita gente, né? É muita potência, como eu costumo dizer. E você que está nos acompanhando nas nossas redes, no Facebook... essa não! Querido Benito, salvou a feijoada do 13 de maio! Que lindeza! Salvava mesmo. Era essa... Isso precisaria de uma live específica para a gente poder comentar. O Benilton, fica aí a opinião para... Essa foi demais, não. Histórias da feijoada. Vamos fazer uma live, um conto sobre isso. E vocês que estão nos acompanhando podem também aparecer aqui no nosso bate-papo. Acesse aí as nossas redes, seja no YouTube, no Facebook, para poder dar um alô. E está aqui junto, assistindo a live, mandando os parabéns para a Benedita e doando. Nosso pessoal, nosso povo está precisando muito de ajuda nesse momento aí com a pandemia, a fome voltou, é uma realidade. Vamos ajudar aí, tá, pessoal? Que o nosso povo está precisando. Dando sequência, o que, que nós temos ainda de recadinhos? Mais um bloco aí de amigos e amigas da Bené que estão passando aqui para dar um alô.
Minha amiga Benedita, um grande abraço. Paz, saúde, muita energia para a luta, para a nossa luta, nosso combate. Alegria, viu? Estar presente na comemoração dos seus 79 anos de lutas e grandes vitórias. Né? Você é um exemplo para a mulher brasileira e para nós, petistas, e para os revolucionários. Você sempre está na frente da luta, sem medir sacrifícios, esforços. E não é só uma lutadora social, uma líder política, uma vereadora, deputada, senadora, ministra. É também uma mãe, uma mulher que sempre lutou e defendeu a igualdade da mulher, a família. É uma mulher de fé. Eu respeito muito. Uma mulher que acredita na justiça, na liberdade, na igualdade. Somos nós, Benedita, petistas, que estamos hoje comemorando os teus 79 anos. Receba esse abraço aqui, ó, afetuoso, carinhoso, daquele que você sempre estendeu a mão, abriu os braços, recebeu na sua casa, na sua família, sempre apoiou naqueles momentos duros que vivemos. Como hoje vivemos momentos duros, o Brasil sabe que pode contar com você. Beijo, Zé Dirceu. Olá, Benê. Então, eu estou aqui para te desejar um feliz aniversário. Você é uma pessoa incrível, que faz muito para a família, para o Brasil, para todo mundo. Eu me lembro até hoje aí daquela feijoada sua, feijoada Bené, lá no Chapéu Monguer, foi incrível. Até hoje, queria comer mais um. Então, um beijo para você e feliz aniversário! Benedita, parabéns! Olha, estamos aqui em Santa Cruz, nos Jesuítas, e aqui a galera está mandando um parabéns para você. Ó. Parabéns! Parabéns, Benedita! Obrigado pela força aí e espero que a senhora tenha muitos e muitos anos de vida para continuar nos ajudando aqui. Ok? Um abraço, Benedita! Mais vida! Valeu, valeu! Benedita! Tá batida. Oi, Bené. A primeira vez que eu te conheci, Bené, pessoalmente, você obviamente não vai lembrar disso. E quando Mandela veio ao Brasil. Enfim, minha admiração por você já era longa, né? Porque eu tô falando do início dos anos 90. E eu te confesso que foi, assim, uma honra naquela época poder conhecer essa mulher negra guerreira, batalhadora. E a partir daí acompanhei de perto sua carreira, o seu papel no Brasil. Enfim, eu tenho uma enorme admiração por você. Enorme, né? E é um prazer estar aqui podendo te mandar um beijo, um abraço apertado nesse seu aniversário. Continue sendo assim, esse exemplo de mulher guerreira para as mulheres negras, brancas, indígenas brasileiras. Tá? Para todas as mulheres brasileiras. Um super beijo. Benedita, parabéns. Mais um ano de vida, com muito vigor, com muita energia, que você continue trabalhando pelo povo do Rio de Janeiro, pelo povo do Brasil, que continue com essa firmeza tua no combate a todo tipo de preconceito, discriminação e por todos os temas que interessam ao povo brasileiro. Vacina, auxílio de 600 e emprego para todo mundo. Parabéns para você. Deus lhe abençoe nessa sua caminhada. Bené, querida, parabéns, 79 anos de vida. Te desejo muita luz, muita paz, muita saúde, muito sucesso. Minha vontade agora era te dar um abraço pessoalmente, infelizmente não posso, mas estou aqui te desejando tudo de melhor. Você que é uma grande mãe, grande avó, grande esposa e essa mulher fundamental para o nosso país. Que com a sua militância, que com a sua força, que com a sua imagem, que com a sua luta, trouxe para todos nós, pretos,
pobres mulheres uma verdade de que a gente pode ter um país mais digno, mais humano e mais igualitário. Além de tudo, essa pessoa maravilhosa que você é, desejo que Jesus te proteja muito e que te dê tudo de melhor nessa vida. Um beijo enorme, aproveite seu aniversário e até breve. E Dani? É muita gente, hein? Muita gente bacana, muita gente legal. A gente, se pudesse, teria que ter ficado um dia todo aqui para receber os parabéns, as felicitações. Então a gente agradece mesmo a toda essa galera que está aqui mandando um alô para a Benedita. E antes, Bené, te falar uma coisa que chegou aqui agora na produção. A nossa live, que está nas suas redes, né? No YouTube, no Facebook, não está só nas redes. Acabamos de receber aqui uma informação que está sendo transmitido, né? Exibida numa parede, né? Num muro em Copacabana. Meu pela Deus. Carol Abrantes. Carol, muito obrigado aí. Obrigada, Carol. Por essa demonstração de carinho. Porque é isso, é uma live de aniversário, mas também uma live muito potente com muita gente e com esse cunho social. Então, Bené, olha que coisa, em Copacabana, quem estiver passando aí pelas ruas e quem e também quem estiver vendo, registra, publica nas redes sociais, marca a Benedita para a gente poder dar divulgação, porque isso é um ato de carinho, mas de bravura, fora Bolsonaro, né, gente? E viva Bené, 79 anos. Muito legal, hein, Bené? Muito legal mesmo, um fora Bolsonaro daqueles. E olha, não esqueça da campanha, gente. Nosso objetivo dessa data é conversar com vocês, é chamar todos, né? Tem gente com fome, dá de comer, né? A gente está nessa campanha de solidariedade, né? Vacina no braço, comida no prato, e queremos que você entre nessa campanha conosco. E te agradecer muito, mas muito, Carol, porque o que você está fazendo, você está fazendo para o Brasil. É a forma como nós temos de comunicar as pessoas dos nossos compromissos. E o nosso compromisso é esse, né? A festa é nos nossos olhos, no nosso coração, quando sabemos que as pessoas podem comer, podem trabalhar, têm aonde morar. E é essa maior festa para nós. E nós estamos fazendo um pouco disso, né? Tentando montar uma mesa para aqueles que têm fome e sede de justiça. Nós estamos nos dedicando esse dia, agradecendo a Deus pelos 79 anos de idade. É isso, né? Então, Carol, valeu mesmo. É muito importante a gente estar transmitindo essa live aqui para todo mundo e a gente vai dar sequência. E aí, pessoal, quem convive, quem tem a honra e a alegria de compartilhar a vida e os momentos com a Benedita, nunca é só com a Benedita, a gente vem num combo, né? A Benedita não é uma pessoa só, ela é como o Lula, ela é uma ideia e compartilha com ela várias pessoas. E agora vai chegar uma pessoa aqui que é muito importante para ela, que é importante para nós também, é uma grande referência e eu sei que ela vai gostar muito. E ele está aqui para dar um alô especial nesse dia importante para ele e para ele também. Chega aí. Ah, maridão! você está barbando, hein, cara? Meu amor, parabéns para você. Estou aqui banhado de emoção. Ver tantas pessoas identificadas com a sua história, com a sua caminhada, né, de brasilidade, de honestidade, de dignidade, de luta guerreira, né? A gente deita a cabeça no travesseiro e faz uma revisitação da nossa família negra, né, construtora, braço construtor desse país, né? Ainda estamos na luta, companheira, grandes lutas de décadas passadas dos nossos antepassados contra o racismo, contra o preconceito, contra a invisibilidade, e você com 79 anos continua viva, nos trazendo do lado,
né, com uma garra invejável, né, teu olhar, tua alma, tua luz é de guerreira, e a guerreira faz de todos nós guerreiros. E eu vejo nesses 79 anos que teu companheiro, né, você é uma companheira gigante, né, você sabe que eu falo que são os deuses, na sua autoconspiração, me colocou no teu caminho. Está lá na tua Bíblia. Está aí, minha pitanga, por aqui, que você vai encontrar esta mulher, Benedita da Silva. É, e esta mulher tem banhado meu coração de emoção, né, e de luta, né? Tem me feito um garoto, né? Eu sempre falo para minha filha, né, para Camila e para o Rouco, né, e para minhas netas, que o pitanga é um capoeirista mental, né? E esse capoeirista mental, né, só com a Benedita que arreia as armas, né, e reverencia, como diziam os antigos, a minha patroa chama-se Benedita da Silva. Parabéns, meu amor, muitos anos de vida e muitos anos de luta, de lutas, porque estamos juntos, cerrando fileiras, né, para não deixar a peteca cair. Eu com 81, 82 já, né, e você com 79, estamos aqui, parceiro, no amor, na luta, na garra, no, né, na visão, né, de pegar, como dizia o Gian Francisco Guarnieri, liberdade é pegar o sol com a mão. E nós estamos no caminho de pegar e libertar esse Brasil para um Brasil democrático e de direito. Viva Benedita da Silva! Salve Antônio Pitanga, meu grande guerreiro, meu amor, minha vida, minha paixão. Vai ficar... Você acha que eu vou deixar isso passar assim? Não! Estamos aniversariando junto. Você me dá alegria de viver, você consegue renovar as minhas energias, você faz com que eu possa compreender melhor as pessoas e o mundo. Por que eu vou abrir mão desse presente de Deus dado a mim, Antônio Pitanga, o homem que amo? Ele caiu e voltou. Caiu, mas acho que está voltando. Cadê? Já voltou. Já voltou? Já voltou? Já. Voltei. Aqui é meu lugar. Minha emoção é grande, a saudade. Ele não está ouvindo nada que ele disse. Meu filho, muito obrigada, viu? O som está cortando o urso, mas. Não está ouvindo mais, ele falou. Cortaram o som dele ali. Olha, o som está cortado, mas você ouvirá o bater do meu coração. Faça uma leitura labial. I love you, baby. Eu te amo. Muito. Muito. Foi. Eu ia até cantar pra ele, mas aí caiu. Olha aí, ó, olha a música aí. Mas aí é o Pitanga, né, gente? Ele tem toda essa condição e capacidade. Só ele pode, né? E, Pitanga, obrigado, porque Pitanga ajudou muito, né, Bené? Pra gente te fazer essa surpresa. É. Ele mobilizou aí todos os seus amigos, amigos de vocês dois, essa rede. E olha, a gente tinha falado, Pitanga, a gente tem, né, um tempo, a produção e tal. E era tarde da noite, o Pitanga ainda estava correndo atrás de vídeos e muita gente que acabou a gente não conseguindo incluir aqui, mas a gente vai depois manifestar esses vídeos nas suas redes, porque são depoimentos de carinho de muita gente boa, e a gente já mantém aqui o agradecimento a todo mundo que gravou um vídeo, que mandou um alô aqui para você. Então, valeu Pitanga, porque ele se dedica mesmo a esse nosso griô muito importante. Vamos dar sequência aí, produção? O que, que a gente tem ainda mais aí de depoimentos e manifestações para a nossa querida Benedita? Vamos soltar aí mais uns vídeos aí. Benedita, estou aqui para te parabenizar pelos seus 79 anos de vida, dizer que é um orgulho para mim poder compartilhar sonhos, compartilhar lutas ao seu lado, dizer que a sua trajetória é uma inspiração para todo militante que luta
por um Brasil mais justo, por um Brasil mais humano, e você é a inspiração de tudo isso. Então, muitos anos de vida, que você fique com a gente muitos anos, com essa alegria e transpirando essa energia maravilhosa que você tem. Benedita, eu sou o Chico. Hoje, então, Antônio Pitanga vai me dar licença e espaço, mas eu vou fazer aqui uma declaração, uma declaração de amor. É verdade, Benedita, eu te amo. Eu te agradeço e te parabenizo, né? Agradeço por você se tornado essa figura ímpar, singular, na tão maltratada paisagem carioca, mas sim, você desde sempre se tornou uma frondosa árvore humana, se podemos usar o termo, assim, com grandes braços, né? Que faz uma grande sombra em cima de muita gente. Obrigado pelo símbolo que você se tornou, pelo quê de saúde que você representa nesse nosso terceiro mundo tão vilipendiado, e também a pessoa encantadora e doce que tem formado par com um grande amigo meu, de quem eu sou fã e de quem eu sou aprendiz, o Antônio Pitanga. Então, queria te dizer isso. Eu te amo. Obrigado. Parabéns. Feliz aniversário, Bené. Muita saúde, muita paz, muita luz. Muito obrigada por toda a luta até aqui e por toda a inspiração que você é. Bené, hoje é seu dia, a gente não podia deixar de passar aqui para te parabenizar, viu? Benedita é luz, é paz, é superação, é carinho, é representatividade e é um orgulho enorme poder fazer parte dessa sua caminhada. Olá, boa tarde. Me chamo Luiz Miguel, sou morador aqui de Nova Iguaçu, na Baixada Fluminense. Estou diretor nacional da União Brasileira dos Estudantes Secundaristas e estou passando aqui para desejar um feliz aniversário à deputada Benedita da Silva. Fala, galera. Meu nome é Natália Cardoso, eu sou estudante de História da UERJ também. Estou na juventude do PT, gravando esse vídeo rapidinho para desejar um feliz aniversário para Benedita. Muita saúde, paz, prosperidade. Benedita, feliz aniversário. Tudo de bom, muita saúde, muita paz. E queria muito agradecer por toda a sua luta, todo o seu empenho, toda a sua garra. Você é uma das maiores inspirações para nós da juventude do PT. Salve, Bené, nossa guerreira, nossa liderança maior aqui do estado do Rio de Janeiro. Passo aqui para te deixar um beijão aqui de toda a juventude do PT do Rio de Janeiro. Força, Bené, te amamos. Hoje é dia de Benedita da Silva, uma das minhas maiores referências na política e na luta pela defesa dos direitos das mulheres. Feliz aniversário, Bené. Potência, hein? Essa juventude aí, sempre presente. Olha, a Benedita tá fazendo 79 anos, gente, mas ela tem um vigor e uma disposição maior do que a minha. Ela, às vezes, dá umas broncas e tal, mas para aguentar e acompanhar o ritmo dela, tem que ter fôlego. E se tem alguém que investe na juventude, é a Benedita, porque ela tem esse compromisso com o amanhã, com o futuro. Acho que por isso ela tem essa jovialidade, essa disposição, né? E independente da idade, então ver a juventude aqui junto é muito bom, e ela sempre defende, né, a juventude. E a gente vai ter agora mais uma participação de uma apresentação, vamos dizer assim, mas também de um depoimento, que é a Rejane do Islã das Minas, que é uma turma forte aí de umas minas da quebrada que estão sempre na luta, e ela está aqui para dar um alô para a gente. Manda ver aí. Oi, Bené, boa noite. Muito feliz de estar aqui nesse dia muito especial, né? Nesse dia em que eu posso reverenciar a sua vida, dona mais velha, de tanta luta, de tanta garra, que é um exemplo, né, para a gente que está ainda só engatinhando. Te desejo, primeiramente, tudo de bom. Eu te desejo muita axé, muita luz, muitos caminhos abertos, muita prosperidade. Que os orixás continuem reverenciando o uso honrando com a sua presença nos nossos caminhos. Eu aqui te dedico e te reverencio. Vocês estão me ouvindo direito, gente? Porque tá quadriculando aqui. Eu estou ouvindo e vendo. Alô? Ah!
Não, porque eu vou ter uma história mesmo aí. Então, já que, né, eu sou da poesia, então eu te homenageio nesse dia com poesia. Espero que goste. Sagrado feminino é lata d'água na cabeça de Maria, é a ruda da benzedeira, o samba da passista, o terço das almas da segunda-feira, o gargalhar da pombagira e a fé verdadeira, a missionária olhando jovens da boca à noite na rua quebrando barreiras. Sagrado feminino são os hematomas da mulher agredida cicatrizando. É a metamorfose das trans transformando armários em casulo, ressignificando. Sagrado feminino são as mãos grossas de produto químico esfregando panelas, rejuntes e privadas. Sagrado são os palos grossos envolvendo a enxada. É o facão amolado das boias frias no canavial. O giro da baiana e o rodar de sua saia. Os pés doloridos das vendedoras de lojas nas vésperas de Natal. O capricho das costureiras no barracão de carnaval. Pâmela, princesa negra do jongo dando seu aval. Sagrado feminino são as rimas de Dinadi, o grave de Elza, os dribles de Marta, o trap de Lilá de Oxum, Dona Ruth de Souza nas telas da vida, os nocautes de Duda Santana, os versos fortes do João das Minas. Sagrado feminino é o parto da cracuda, o orgasmo da puta, as olheiras da mãe de família, a cura da mulher violada, o diploma da cutista. A terapia surtindo efeito, a desistência do suicídio, o quadradinho do 150 BPM, a mãe que põe o peito no bico do fuzil do PM. Sagrado feminino é alvará na mão, cabeça erguida, portão na frente e lhe cantando. À espera das cunhadas na fila da visita. Sagrado são os cotocos de lápis nas mãos de Carolina. O português de Lélia, os escritos de Bell Hooks, a saudade no peito de Marinette, a filosofia de Pitahotep, é justiça de ele. Sagrado feminino é Sojourne discursando, o reinado de Aquatune, o legado de Dandara, é Benedita na plenária. Sagrado feminino é o mulherismo africana e outras narrativas decoloniais. As águas do Cuniwaza, Sabofu Soné e o espírito da intimidade. É a canela do dia primeiro, o batuque no terreiro, o ebó das iais, o toco de vela de vovó Mirna, o xireias e abais. Sagrado feminino é a força de seguir, viver e amar, mesmo estuprada, humilhada, vilipendiada e agredida. É a mala no elevador, é a coragem da partida, é o cuidar de si. É a fuga do relacionamento abusivo, é o não ao relacionamento tóxico. É o B.O. na delegacia da mulher, é a liberdade de amar a quem quiser. É o 180 de escado com mãos trêmulas, mas convictas. É a denúncia ao agressor, é o seguir a vida. Sagrado feminino é indianar e seu exército lutando por moradia. É o mandato do Sena Guajajara, Patrícia Ribeiro e sua filosofia. Sagrado feminino é documento de retificação expedido. É currículo aceito. É o grito de Luana Muniz, travesti não é bagunça. É a cesta básica doada. É a fome da mãe e suas crias saciadas. Sagrado feminino é carteira na mão. É vaga na creche, é não precisar deixar seu filho no mundo para trabalhar. É útero de pariu bandido, parando trabalhador, universitário, concursado, doutor, graduado, calando a boca de político corrupto com seu útero sagrado. Sagrado feminino é o meu baleiro, o meu isopor e meus versos cansados. O resto é ciranda, de sinhazinha emocionada. Gratiluz. Parabéns pelo seu dia, Bené. Linda ela, linda. Parabéns. Muito bonita, gente. É enorme. É profunda ela. É uma poetisa. Fantástica ela. Ah, você que é fantástica. Você é um exemplo de toda uma geração, Bené. Você criou uma dinastia de mulheres negras fortes e guerreiras. E isso não tem preço. Vamos juntas, companheiras. É Lula, presidente.
Agora é a nossa vez, né? Juntando as nossas forças, vamos retomar, né? Vamos tirar o que nos roubaram, que assaltaram nossos direitos. Vamos resgatar. Vamos contar com um grande companheiro e as companheiras. Da Dilma não saiu, não, gente. Ela ainda está no ar, né? Ah, eu estou tentando ver. Perdi o áudio. Ah, tá ouvindo agora, querida? Ah, sim. É, pois é. É... Agora sim, agora eu estou conseguindo. Tá ouvindo? Uhum. É, eu queria te falar uma coisa, viu? É, eu tenho algumas composições de poesias feitas assim, muito voltada para o meu dia a dia, né? E tem uma poesia que eu fiz para minha mãe. Eu fiz para minha mãe, uma mulher muito... Era parteira, minha mãe, uma mulher muito, muito inteligente, apesar de analfabeta, mas ela era inteligentíssima, né? Ela aprendeu na faculdade da vida, uma mulher assim fantástica, extraordinária, né? É, então, eu fiz uma poesia para minha mãe e eu sempre quis que alguém recitasse essa poesia, mas como ela foi feita para minha mãe, eu achei que quem deveria recitar essa poesia seria eu. Mas só que eu nunca decorei a poesia, né? É, e pensava em fazer no dia de hoje. Não é que eu esqueci a poesia, e agora vendo você com essa surpresa, eu bem que me lembrei, puxa, podia estar aqui a poesia. Porque certamente eu iria, né, após você, também encorajada por você, eu ia ler a poesia da minha mãe. Queria te dizer isso, porque você é muito inspiradora. Ah, obrigada, dona. Aprendi com você. E já está convidada quando tudo isso acabar, né? Quando agora todos fomos, conseguimos ser vacinados, né? E a nossa vida voltar, né? Normal. Aos filhos. Aí no João das Minas, e se quiser, já está convidada para poder recitar essa poesia. Uma roda ou outras, né? Eu vou. Sim, com certeza. E então? Valeu, Rejane. Valeu, Islã das Minas. Respeito máximo por vocês, respeita mulheres. Respeita as Minas. Que estão aí, é isso. Respeita as Minas. Respeita todo mundo, né? Obrigado por estar aqui dando esse alô para nossa guerreira Benedita. E, pessoal, a gente está aqui nesse dia, né? Um dia de comemoração, mas de solidariedade. Então, lembrar para vocês que nós precisamos que vocês ajudem, né? O nosso povo, o povo do Rio de Janeiro e do Brasil, está precisando muito de ajuda. Então, quem ainda não pegou o recadinho, ó, nós estamos com a campanha do PT Solidário. O PT no Brasil todo está ajudando, como várias pessoas, instituições religiosas, associações de bairro, movimentos, pessoas individualmente. É muito importante ajudar. Nesse momento que o governo federal não dá atenção, nós precisamos fazer a nossa parte. Então, quem puder, entra lá no site do PT, www.ptcarioca.org, e você pode fazer a sua doação, e lá também tem as instruções para quem quer fazer uma doação física, levar algum mantimento. Em alguns postos que estão
separados aqui na nossa cidade, no estado e no Brasil também. Então vamos ajudar, pessoal. Que seja o valor que for, sempre vai ajudar, sempre soma, porque realmente quem tem fome tem pressa e nós precisamos ajudar o nosso povo. Então vamos dar sequência, nós já estamos aqui chegando ao final, próximo ao final desse dia que teve tanto debate, né? Três mesas muito importantes. Queria que a Benedita falasse um pouco dessas três mesas que rolaram de mais cedo na parte da tarde, uma sobre religião, fé, outra sobre a situação da miséria, combate à fome, e uma outra terceira que foi potente pra caramba também, né? A internet não caiu por pouco, porque só tinha mulher forte, com muita expressão, e nesse dia, que é o aniversário, que a Benedita podia estar em casa descansando, ela estava reunindo essa gente potente. Foi bom, não foi, Bené? Foi uma maravilha. A gente começou primeiro com uma questão bem ecumênica, né? Tivemos conosco a primeira mesa com o Gilberto Carvalho como moderador, tivemos o padre Júlio Lancelotti e tivemos o pastor Oliver Goiano e a mãe Meninazinha de Oxum. E muito interessante, porque nós estamos vivendo dias de intolerância religiosa, nós estamos vivendo também invasão, as pessoas não estão sabendo conviver com as diferenças, e nós precisamos, qualquer fé que você tenha, ela não deve ser uma fé excludente, de que você não tenha tolerância, que você não saiba respeitar uns aos outros. E nós estamos passando por um momento esse da pandemia, que é um momento tremendo, terrível, né? E que não tem religião nesse negócio, não tem cor da pele nesse negócio. Mas você vai observar que, mesmo assim, quem são as pessoas que mais estão sendo prejudicadas nesse momento? Então, como nós estamos nesse lançamento, todos esses que aqui compareceram, que fizemos, né, e falamos dessa mesa, que foi uma mesa de fé e política solidária, né? Nós tivemos a oportunidade de, nessa nossa campanha de solidariedade, poder contar com a nossa fé, porque nós acreditamos que a fé sem a obra é morta. E se nesse momento as pessoas estão precisando da nossa solidariedade, é preciso que a gente o faça, e faça em nome da nossa fé, porque é em nome da nossa fé. Se você crer que é importante você ter uma pessoa sadia, uma pessoa alimentada, uma pessoa que tenha esperança, expectativa, nós, enquanto seres humanos, fazemos a nossa parte. E que isso foi também da integração, da compreensão que tínhamos católicos, evangélicos e candomblecistas. É isso que nós queremos para o Brasil. Que as pessoas possam ter liberdade religiosa e que a gente possa ter de respeito nas diferenças. E no dia do meu aniversário, para falar sobre solidariedade, né? E para que a gente pudesse falar dessa pluralidade que somos, né? Nós deveríamos iniciar com essa abertura, numa demonstração de que negros, brancos, indígenas, que homens e mulheres e que religiosos podem sim conviverem democraticamente, cada um exercendo a sua prática de fé, e que a política só serve para aquelas que realmente têm fé, que tem fé na esperança, na vida, que tem fé nas coisas que faz. Fora isso, não vale a pena. Não é fé, é imposição. Então, foi muito, eu acho muito rico estar presente na fala do padre Júlio Lancelotti, que nós conhecemos a preocupação desse homem na rua, né, com as famílias, e as famílias nas ruas, nossa juventude, nossas crianças, se envolve, é um homem que é perseguido,
perseguido porque faz essa opção, né? O pastor Oliver, que faz um trabalho de integração excelente como um secretário trabalhando na prefeitura de Maricá, né? Ele debate muito essa história de achar que a esquerda, que a exposição, que ninguém acredita em nada, que ninguém não. Ele consegue mostrar o quanto é capaz de ser feito uma prefeitura como um Estado laico tem que ter responsabilidade com as pessoas. Não é uma questão da religiosidade. A religiosidade é uma questão da democracia, do direito, da independência da pessoa. Agora, quanto a matar a fome de quem tem fome, a sede de quem tem sede, cuidar dos necessitados, é um papel do Estado, no qual a igreja pode sim contribuir, as religiões podem contribuir. E é isso que foi colocado na primeira mesa. Você quer que eu fale da segunda? Que a segunda foi muito interessante, que teve ex-ministra, ex-secretária nacional, que foi a presença aqui da Nelma, que foi a mediadora, foi secretária de Estado, foi secretária nacional do primeiro ministério do Lula, da Assistência Social, e teve também a ex-ministra, que foi a nossa Márcia Lopes, né, que é uma assistente social também, professora, e que trabalhou conosco e que deu também todo o início ali, quando começou a se falar da questão do Bolsa Família, né, do Fome Zero, e foi importante ter essas mulheres e, sem dúvida nenhuma, a nossa querida Claudete, que pôde colocar o outro lado da moeda, de quem é beneficiário de uma política da qual estão, nesse momento, retirando das pessoas pobres, das pessoas trabalhadoras. E não pôde entrar, por razões técnicas, a nossa presidente do Sindicato das Domésticas, a Cleide, porque ela não conseguiu, houve um problema no sistema, ela ficou o tempo inteiro querendo, mas eu tenho certeza que não faltará oportunidade de nós estarmos numa outra live, mais uma vez, discutindo e debatendo a questão das trabalhadoras domésticas. E a última mesa, que foi Campanha da Solidariedade, que aí entramos forte nessa mesa, que era uma mesa que o Tiago acaba de colocar, que é a mesa das mulheres, mulheres de luta, e que tivemos a moderadora, que foi a vereadora Tainá de Paula, tivemos também a Vilma Reis, socióloga, feminista, né, e defensora dos direitos humanos, tivemos a Maiara Felício, nossa vereadora em Nova Friburgo, a Élica Takimoto, que é a nossa primeira suplente da bancada do PT estadual, e a Djamila, que também é uma professora, filósofa, escritora, e a minha amiga, muito amiga, né, filósofa também, escritora, uma ativista antirracista, Sueli Carneiro. Agradecemos a todas elas e eles também pela colaboração que deram nessa iniciativa, que, mais uma vez, eu quero agradecer toda a equipe que está conosco até agora, que foram capazes de tornar esse momento, essa live, uma realidade. A gente fez, foi pouco, né? Porque você merece muito mais e a gente vai se esforçar cada vez mais para ter você aqui com a gente, e é muito importante. Então, é pouco que a gente está fazendo, mais uma vez, é um prazer estar aqui. E o pessoal está perguntando, e a gente faz questão de registrar, que a nossa poetisa, a Rejane Barcelos, do Islã das Minas, gente, segue elas lá, são mulheres minas potentes que merecem a nossa atenção e acompanhamento. Nós estamos aqui dando sequência, além dos vários comentários das pessoas que estão nos acompanhando nas redes, que não param de chegar, muito obrigado a todos e a todas. E a gente tem mais o que agora, produção?
Agora, pessoal, eu que eu digo, né, que estar perto da Benedita te projeta e te leva a lugares que às vezes você nem nunca imaginou e nem conseguiu chegar, porque ela não é uma pessoa mais do Rio de Janeiro, do Brasil, ela é internacional. Foi do Chapéu Mangueira pro mundo. E tem aqui uma pessoa que simboliza as várias amizades que a Benedita tem pelo mundo afora. Benedita tem uma forte relação internacional pela luta das mulheres, do povo negro, daqueles que mais precisam. E tem uma pessoa aqui que é muito especial, que está muito próxima dessa trajetória de vida da Benedita, sendo política, mas sendo uma liderança no seu país, no caso. Então, vamos ouvir aqui um amigo da Benedita que tem um alô para dar. Querida Benedita da Silva, alguma vez te di um abraço? Alguma vez nos sacamos uma foto? Ha passado muito tempo. Sei que em tua história é um poema que viene desde muy abajo de fregar pisos y lavar platos. Que tu condición de color en un país que dice que no hay racismo, pero en el fondo hay racismo, pudiste superar. Saltaste tu condición de clase sin que tu corazón dejara de pertenecer. El compromiso con los que tú naciste, con los que tú te criaste y con los que la sociedad tiene deudas. Deudas inmemoriales. Fuiste senadora, estás cumpliendo 80 años. Y este viejo que tiene 86 para 87 te manda un abrazo. Y uno hasta siempre. Y quisiera que tu vida sea un ejemplo para muchas otras mujeres pobres en las entrañas de ese gigantesco Brasil que hagan de su vida una antorcha de compromiso por la suerte de los demás. Espero que este cumpleaños te agarre bien de salud y de esperanza. Y sé que la vida y la marcha continúan. Y hasta siempre. Porque luego de ti y de mí vendrán otros y otros. Y otros, y otras, sucesivamente, porque la condición humana en su progreso así lo requiere en una larga lucha por la igualdad entre los humanos. Por lo tanto, hasta siempre, querida compañera, hasta siempre. Mujica. Muito obrigada, muitas graças, senhor. Esse é um exemplo, assim como a Benedita, que coloca a sua dedicação de vida, a sua história em prol do povo. E aí é um dia de aniversário, nós fizemos aqui uma série de conversas, de lives, para falar para a nossa população, para o nosso povo, para pedir. E eu já vou encaminhando para o final, lembrando a vocês que o nosso povo precisa muito de ajuda, pessoal. Então não deixa de ajudar, vamos ajudar, porque o povo precisa. Vai lá no site do PT, ou então onde você puder ajudar e faça a sua doação. Esse é o nosso compromisso, nesse momento que a gente não pode estar aí festejando, que não tem muito o que festejar, mas celebrar a vida é fundamental. Por isso nós somos em defesa da vacinação para todo mundo, pelo fora Bolsonaro e por Lula de volta presidente desse país. E pelo aniversário de Benedita, porque é aniversário, por isso tem bolo, tem parabéns para essa...
essa mulher que merece. Você, nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns, Bené, parabéns. Muitos anos de vida, saúde. A gente precisa muito de você. Obrigada! Gente! Muito obrigada! Posso falar? Eu posso falar? Pode, claro! Gente, muito obrigada! Obrigada mesmo! Foi uma maravilha, um prazer participar com vocês, né, desse grande momento dessa live. Eu sei que tem muitas outras pessoas que gravaram vídeos, que mandaram mensagem, mas não temos mais como passar essas mensagens, mas elas vão ser passadas em outro momento. Nós vamos ajudar a que todos vocês possam estar contribuindo, né, e se for necessário, nós teremos também uma roda de conversa que estaremos fazendo com essas pessoas fora da data de aniversário, onde nós vamos falar dos temas que nos afligem nesse momento. Primeira coisa, eu gostaria de colocar para vocês aqui, finalizando realmente esse momento nosso, de que foi gratificante passar o dia com vocês. Foi gratificante ouvir de vocês, né? Foi gratificante saber do esforço que cada um e cada uma fizeram para que pudessem acompanhar essa live. Eu sei que é muito difícil, dia de semana, poder acompanhar, tendo que trabalhar, o esforço de cada um de vocês que foram feitos, assim como a Carol, né, que colocou na rua mesmo, fez lá o seu outdoor visual e deu às pessoas oportunidade de acompanhar essa live, porque, como nós sabemos, nem todos têm condição de assim fazer. E nós queríamos alcançar o máximo de pessoas possíveis. E ter feito isso, né, na rua foi interessante e importante para a gente. Eu quero agradecer à equipe, porque foram muitas mãos que foram capazes de fazer tudo isso, né? Por iniciativa, responsabilidade, tivemos Tiago, Manuel Severino e todas as mulheres de movimentos sociais que trabalham no gabinete, fora do gabinete, né? Equipe de pessoas de juventude. Então eu tenho que agradecer a todo mundo, gente, porque na verdade eu não sei quantas pessoas foram envolvidas nisso. Eu só sei que foi muita gente, foi muito legal. Eu quero agradecer também a minha família pela paciência que tem tido comigo, porque também fazendo um monte de coisa para lá e para cá e todo mundo muito envolvido. Acabei não tendo realmente tempo para estar realmente no dia de hoje com eles, mas mesmo à distância nos falamos, nos cumprimentamos. E quero agradecer ao meu partido, Partido dos Trabalhadores, na pessoa do Tiago, presidente municipal, e também na pessoa do João Maurício, que é o presidente estadual, e da Gleisi Hoffmann, que é a nossa presidenta nacional do Partido dos Trabalhadores. Recebemos carinho de tudo quanto foi lado, do Brasil, fora do Brasil, né, do Rio de Janeiro, fora do Rio de Janeiro, e é muito legal a gente poder fazer do dia do aniversário da gente um agradecimento a Deus, um agradecimento às pessoas que têm contribuído para que a nossa vida se torne uma vida mais fácil. E nesse sentido, eu homenageei e vou continuar homenageando uma pessoa que fez com que a vida da gente fosse bem mais fácil nesse país, Luiz Inácio Lula da Silva e Dilma Rousseff. Eu quero também agradecê-lo nessa data e dizer que eles são presentes para nós, pelo menos para mim. Foi grande presente. Lula, Dilma,
e esse partido que eu amo, o Partido dos Trabalhadores. Mas quero cumprimentar e agradecer a todos os demais que não são do PT e que vieram de outros partidos parabenizar pelo dia do meu aniversário. Eu sou muito, mas muito grata a Deus. E vou concluir isso dizendo uma das palavras que eu tenho como uma mulher cristã. Nós nos amamos porque Deus nos amou primeiro. E queremos que esse amor seja transformado em compromisso, em solidariedade, em mudanças para o nosso país. Um beijo no coração de cada um, de cada uma, e que a graça de Deus seja sobre nós. Amém para quem é de amém, axé para quem é de axé, boa noite para quem é de boa noite, e muita alegria e muita paz. Parabéns, Bené. Pessoal, muito obrigado aí por terem acompanhado. Benedita merece, e a gente faria qualquer esforço por ela nessa data ou em qualquer outra circunstância. Então, obrigado para quem ficou até agora, que está ajudando. Agradecer toda a equipe aqui, né? Toda a nossa turma que está aqui, o Benilton, o Renan, a Carla, o Miguel da Nave, o Ricardo, o Jonathan, a Sandra Lopes, a Carla Pierre, tá o Wagner, tá toda uma turma aqui representando outros que não estão aqui, mas estão nos seus locais, né, de hoje em casa, Cícera, Oglan, e todo mundo envolvido, Eliana, enfim, toda uma turma que conspirou pro bem para a gente poder construir esse momento aqui. Bené, parabéns. Obrigado, muito pessoal. Obrigada, e agora nós vamos cortar esse bolo, que ele não é de fictício, não. Ele é real. E nós vamos comer. Eu tava querendo, pensei que eles iam esquecer, entendeu? Mas eles não esqueceram, vamos partir o bolo. Valeu, pessoal.